O cristão repousa naquela esperança sobre um mar tempestuoso. Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou, pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo um grande sacerdote sobre a casa de Deus, cheguemo-nos com verdadeiro coração, em inteira certeza de fé, tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado com água limpa. O cristão repousa naquela esperança sobre o mar tempestuoso. Ouvintes, o que é que caracteriza um cristão? A base dessa resposta está na fé, na confiança do indivíduo, do crente, na palavra de Deus, nas promessas divinas. Mas por que um cristão repousa naquela esperança sobre o mar tempestuoso? Expressão do profeta desta era, na mensagem Véu Adentro. Porventura, ele tem em si um salva-vidas natural e que pode livrá-lo até mesmo no mar? Uma certa senhora cristã, viajando da Irlanda para Nova York, nos Estados Unidos, faltando meia hora para o navio ancorar, chegar em Nova York, o navio foi acometido por uma tempestade. E, então, a tripulação, os condutores tomaram as devidas providências e chegaram a dizer: quem reza, reza, quem ora, ora, pega com seu Deus, porque dentro de meia hora nós estaremos no porto ou estaremos no fundo do mar. E esta senhora ficou se comportando de uma maneira estranha para ele, para o comandante da tripulação que comandava a conduta e ordem do navio. E ele lhe chamou a atenção: por que, numa hora dessas, a senhora está aí cantando, louvando? O que é isso? Parece que a senhora está satisfeita com o que está acontecendo? Nós podemos estar no fundo do mar dentro. Ela disse para ele calmamente: bom, eu tenho uma filha que está na glória. Se o navio afundar, antes de chegar no porto, então dentro de meia hora, ou menos, eu estarei com ela na glória. E se não afundar, eu estarei com a outra que eu tenho aqui em Nova York. De qualquer maneira, glória a Deus. Essa atitude dela explica isso. O cristão repousa naquela esperança sobre o mar tempestuoso. Abraão podia conhecer de primeira puxada, segunda puxada, terceira puxada, trovões, relâmpagos, selos, conhecer de mistérios, mas ela interpretou tudo isto através de sua conduta, desde que Deus o chamou da casa de sua parentela.
E muito especialmente quando ele entrou na sua terceira etapa. Ele recebeu Eloi em casa, na sua tenda, e Eloi fez para ele uma promessa que dificilmente uma pessoa poderia enfrentar uma situação como aquela diante de Deus. Eloi disse para ele que ele ia ser visitado ao tempo próprio e ele alcançaria um filho com Sara. Depois de velhos, ele escuta isso. Sara ouviu. Ela descreu de si própria. Mas aquilo se tornou realmente um mar tempestuoso. O profeta disse que depois que você recebe a mensagem, a sua vida fica mais difícil. E ele faz referência exatamente disso. Depois que Abraão recebeu a visita de Eloi, a sua vida ficou muito mais difícil. Porque agora um velho, alcançado pelos anos, uma velhinha, ter que contar com um filho de suas entranhas. Porquanto, quando ela era nova ainda, sua madre era fechada, ela era estéril, nunca havia alcançado um filho, ficou bem mais difícil. Está bem difícil para nós. Está muito difícil para mim. Mas eu fui chamado. Você foi chamado. Pela presciência de Deus, Ele colocou os nossos nomes no livro da vida do Cordeiro desde antes da fundação do mundo. E Ele não olhou para mérito, para qualidades de quem quer que seja. O profeta continua. Claro, tormentas surgem. O irmão Neville, pastor do Tabernáculo Branham, então, ainda com o irmão Branham ali, fez uma oração em uma das mensagens do profeta. E ele disse: Senhor, tenha misericórdia daqueles que estão passando por tribulações, provas difíceis, enfermidades e coisas terríveis em suas vidas. Mas veja só como ele conclui aquela oração. E tenha misericórdia de nós. Esteja conosco quando estivermos enfrentando semelhantes provas. Semelhantes. Ele tinha consciência de que ele também enfrentaria, por fim, até uma cadeira de rodas. Você tem que pensar, e quando eu estiver enfrentando a minha situação? Um companheiro nosso disse: eu fiquei 3 dias na UTI. 3 dias na quinta dimensão. Quando estivermos enfrentando semelhantes provas, você não sabe qual é a sua. Sua prova decisiva. Eu não sei a minha. Ele disse: eu não sei como eu vou morrer, se vai ser do coração, se vai ser um câncer, se vai ser um acidente, se eu vou morrer assassinado,
Eu não sei. Cada um tem que enfrentar semelhantes provas. Claro, tormentas surgem, todas as classes de problemas. Porém, estamos ancorados. Afirma como um homem de Deus, isso é suficiente. Aquele velho navio descansou nisto. Eu tenho uma âncora. Nunca se afundará. Não pode afundar. Ele está falando do cristão. Ele está falando aqui do crente que trilhou o caminho do Santíssimo Lugar, que entrou o véu adentro, que não ficou no átrio apenas, na primeira puxada, primeira etapa, não ficou no lugar santo, no santuário apenas, mas entrou o véu adentro, o véu rasgou de alto a baixo. Não pode afundar. O profeta comenta: em minha vida tenho visto a cristãos levantando-se e caindo. Isto sempre me deu o que pensar. E sem pregar este texto nas outras igrejas a que tenho ido, tenho crido ser mais conveniente trazê-lo à minha gente. Aleluia! Você pertence à gente do profeta. Trazê-lo à minha gente. À minha gente, porque as pessoas são circuncidadas. Circuncidar quer dizer tirar o excedente. Você encontra a essas pessoas que parecem ser muito religiosas, parecem ter um desejo profundo e diariamente buscam e procuram e aspiram por Deus e nunca se fixam. Na hora de uma onda, não propriamente de uma tempestade, mas de uma onda apenas, mostra que não está ancorada. Mostra que não está ancorado. E que está pronto para sorrir, se alegrar, quando tudo passa, quando tudo vai bem. Mas um segredo existe nos sete trovões do Apocalipse. Esse segredo é tremendo. Está em Atos dos Apóstolos. E eles voltaram regozijando-se por haverem sido dignos de padecerem afrontas, cadeias, chicotadas, perseguições, tempestades, pelo nome de Jesus. Oh, sim, dá vontade de ser cristão, de encomendar todas as lutas, dificuldades, todo o nosso afã, tudo que desejamos, filhos, mulheres, maridos. Amanhã, o futuro, encomendar tudo a Deus. Ele disse: eu encontrei uma mulher, ela estava com 60 anos de idade, com aparência de 30 anos apenas. 30
anos de idade era sua aparência. E eu lhe perguntei, por que isso? Como a senhora conseguiu isso? Ela disse, ainda jovem, ainda criança, eu encomendei a minha vida a Deus e descansei. Sou descansada em Deus. Sou ancorada, em outras palavras. Paulo, escrevendo sua primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 4, verso 13, ele disse, eu não quero, com autoridade apostólica, eu não quero, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, como os demais que não têm esperança. Ele estava se referindo ao ente querido que morre. Mas isso pode ser aplicado. Eu não quero, irmãos, que sejais ignorantes, instáveis, quando o mar estiver revolto. Eu não quero, eu não aceito, porque o meu evangelho é âncora. Ele disse, é o poder de Deus. O meu evangelho é aquele Jesus que andou sobre as águas e mandou o mar sossegar. Mas, todavia, nunca se fixam não tem aonde possam estar estabelecido, não tem como ficar ancorados em Cristo. E isto eu tenho aprendido por experiência, que são pessoas de intelecto, cristãos de mente apenas, de intelecto. Agora ele diz assim, falando isto, há dois tipos diferentes de cristãos. Parece estranho, porém não direi dois tipos diferentes. Eu diria duas fases diferentes seria uma palavra melhor para se usar. Não dois tipos, duas fases. O mesmo cristianismo, porém com duas fases diferentes. Veja em qual fase você está. Uma delas é uma concepção mental ou intelectual do que Deus tem dito em sua palavra e de Jesus Cristo, mediante o conhecimento. E outra é diferente. É uma experiência experimentada que Deus tem dado ao coração do homem e que o conserva para a vida. Esse é o conservante de Deus. Essa parte, essa fase intelectual é faminta. Se deleita em Deus, mas seu deleite não se arraiga, não tem sustentação. A outra parece ter vitórias contínuas, sempre sorrindo, sempre ancoradas, sempre de bom humor, sempre transmitindo virtude, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Nem as provas, nem as tormentas lhes alteram. Antes, eles parecem ter algo ao seu redor que a gente que é cristã e trata de viver para Deus admira esse tipo de cristão, se sente bem perto desse tipo de cristão.
é alimentado, recebe virtude. E eu tenho me perguntado: Senhor, que é o que esta gente tem que os outros tratam de obter e parece que falham em conseguir? Fazem tanta força e não têm. E esse cristão encorado não faz força alguma e tem. Que diferença é esta? É que a coisa começa de dentro. E eu sei que essa é a grande pergunta de todos os corações daqueles que servem a Cristo. E eu nunca vi uma pessoa que alguma vez veio a Ele, a Jesus, que haja sido decepcionado. Depois que passa, a vida nunca mais parece correta para eles, de modo algum. Isso se referindo aos que se afastam de Cristo. Nunca está correto. Não há uma ressonância. Por isso não pode ter fé na oração. Por isso não pode ter ousadia para entrar no santuário pelo vivo sangue do Cordeiro. Aleluia. Eu estava falando ontem com um homem de cor que me contou de um ministro que se desviou e fez pedaços suas notas de pregar e as lançou ao cesto de lixo e disse: já me cansei disto, estou decepcionado. E no próximo domingo comprou uma caixa de cerveja e se assentou num lugar e a tomou. Um par de semanas mais tarde, morreu em sua cama. A mensagem veio adentro, é sem dúvida alguma um tônico para os eleitos. É um tônico para você, em nome de Jesus Cristo. Amém.